Lá, lá, lá. Quem comigo vai ver? Quem é o amigo mais legal? Eu sei que ele é bem grandão. É o meu amigãozão. Eu adoro correr, pular. Não. Sinto vento balançar. Tenho medo, mas vou tentar. Se eu sei que vocês estão. Quem vem comigo sei também. Alguém especial e vai ficar no coração do meu amigãozão, meu amigãozão. Mais alguma coisa? Mestre Limondo, pula 1 e 2, sobe na mesa, dá uma minha volta e bate palma. A mestre Lili mandou parar. Não pode mandar parar. Só o mestre que pode. É, mas tô morrendo de fome. E quero um lanche. Também tô. E também quero lanche. Alguém falou em lanche? O cango lancheru. Umas tangerinas, vou lá pegar. Pronto, amor. Mamãe, eu posso pegar umas tangerinas? Claro, amor, mas você pode ninar o seu irmão um pouquinho? Você está assistindo o meu amigãozão? Daqui a pouco, uso. Jorge Curioso. Então. Você já escolheu? Samba de brigadeiro quente. Eba! Yami, eu quero a mesma coisa, por favor. Só que eu vou querer com 2 bolas. Volto já já. Já sabe o que quer? Eu quero... O que você quiser que eu queira. Nessa, você tem que escolher. Novos jogos. Encontre Kids com Brasil de Cover. E vocês, o que vão pedir? O que vocês têm? Desliga não, eu não vou desligar. Não, eu não vou desligar não. Posso trocar minha casquinha por um deles? Ah, tudo bem.
mandem, por favor. Mas você nem tocou nesse. Mas com 4 bolas dessa vez. A gente tem... Ô, Golias, me dá uma ajuda. Confete? O que você quer? Tem chocolate crocante? Tem tudo. Eu já disse que a gente tem 3 bolas. É mesmo? Uma cereja em cima. Chantilly, castanha e uma cereja. Tá. Com licença. Desculpe, Nessa. Esqueci de você de novo. Não tem problema. Não precisa de ajuda, tenho certeza? Não. Pode deixar. Fala, o que você escolheu? Não consigo escolher. Você sempre escolhe por mim. Então eu... bom, eu gosto do que você gosta. Escolhe qualquer coisa, Nessa. Eita, mas mudou o outro pra mim. Isso pode me ajudar a escolher. Só um pouquinho, peraí. Você tem cereja? Deixa eu adivinhar. Também quer uma cereja. É, e castanha e chantilly também, por favor. Mas você disse... Em cima do... O meu dá pra colocar chantilly numa metade e calda de chocolate na outra. Sorveteira, eu quero um sundae com 32 bolas de sorvete. E eu quero um com 33. Descasque as tangerinas agora? Não precisa, mãe. Eu que vou tirar a casca de uma pra você. É mesmo? Obrigada, amor. Sabe de uma coisa? A tangerina fica muito, muito mais gostosa quando é você que tira a casca. Ah, não.